Olá, tudo bem? Max Educa, Rodrigo Marcelo aqui. Já chega atacando o like, inscreva-se no canal. Olha só, esse canal aqui é representante oficial do Max Educa. A gente aqui indica sempre o Max Educa para você estudar. Qualquer dúvida que você tiver, recomendo você acessar o site do Max Educa, entrar em contato com o time de atendentes ali de suporte, ou também você pode entrar em contato comigo. Por quê? Porque além de ser representante indicando aqui os melhores materiais do Max Educa, também consumimos materiais do Max Educa. Já estudei pelas apostilas da Max Educa, assim como os conteúdos online, as videoaulas, professores gabaritados, professores que entendem e sabem do assunto. Você que vai fazer um concurso, principalmente concurso da prefeitura, esses concursos um pouco que a galera não tá nem aí, é os concursos chamados concurso camuflado. Concurso camuflado que, ó, pagando bem, 10 mil, 12 mil. Galera aí, desses concursos camuflados, ganhando até mais aí desses concursos midiáticos, como Caixa, Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal. A verdade tem que ser dita. E eu mesmo já provei aqui no canal que tem uns concursos camuflados aí, galera. Regime estatutário ganhando muito. Não estou aqui falando para você deixar esses concursos midiáticos de fora. O Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, são concursos excelentes. Mas você sabe que são concursos de médio a longo prazo. Esses concursos já camuflados de prefeituras, conselhos, os concursos aí que você pode estudar no curto a médio prazo, são mais interessantes, porque você passa nesses concursos e aí o que acontece? Aí você já vai estar lá dentro, vai estar tirando o seu todo mês e já pode já focar em concursos melhores, tá bom? Então o Max Educa tem materiais para isso. Você acessando o site oficial, você consegue fazer download das apostilas. Link aí no site oficial na descrição desse vídeo e nos comentários. Você pode acessar agora e conferir o melhor conteúdo para você passar nos concursos públicos. Papo de concursado, depoimento de aluno, que eu também sou aluno, sou professor também, né? E eu tenho as duas visões, visão de professor e visão de aluno. Eu sei como que é estar no ambiente da sala de aula, eu sei a atmosfera, a sensação, porque eu aqui tenho vídeos, eu no local de prova, não posso filmar eu na sala de aula, né? Sala de prova. Mas eu filmo quando eu tô na porta ali, né? Da escola ou faculdade, para fazer o concurso, sempre faço pré-prova, pós-prova, que é importante, porque eu sei a sensação que é, né? Então é isso aí que eu tenho para dizer. Funciona, vale a pena, a partir do momento que você estuda e coloca seus conhecimentos em prática e participa dos concursos e resolva muitas questões. Porque Max Educa também não é fórmula mágica. Não existe fórmula mágica. Você tem que estudar, colocar a mão na massa, utilizar ali o suporte também, né, dos tutores que está ali à sua disposição. Tudo isso aí, tá bom? Tem que colocar os recursos ao seu favor, senão de nada vai adiantar, tá bom? E é isso aí. Fico por aqui. Até o próximo vídeo. Tchau!